Ah, então, hoje a gente foi o final, né, do quarto campeonato de peteca, né, aqui do condomínio. Aqui mora quase 200 moradores e essa peteca aqui é uma farra, é muita bagunça, é muito legal, né? E no primeiro momento eu queria agradecer aqui também a vocês, tá aqui a Band, ao Lúcio Rossi, né? Lá da Moët Hennessy, da Chandon, Belvedere. É um prazer ter vocês com a gente aqui. E agora a gente vai para uma festa boa, vocês estão convidados, todo mundo. E é legal, aqui a confraternização aqui é muito boa.